Fala, galera, beleza? Ai, caraca. Tão bom, né, pro jogo. Eita, pegou, vou ter que dar pra ele. Salva grátis, não. E galera, eu tô começando a aprender aqui, mas eu não tô não. Eu não tô jogando. Eu vou falar. Fala baixo. Eu sei que você tá baixando o jogo. Tá bom. Meu melhor recorde vai ser esse vídeo. Galera do céu, tem que salvar o Grux. Galera do céu.
Mano, galera, tem que ser grátis, cara. Mano do céu. Galera, isso foi muito surreal. Tem galera, tô morrendo aqui, mas... Tô morrendo aqui. Vamos lá, de novo, mais um. Puta que lembra. Não, galera. Tem que começar aqui, né? Mano do céu. Opa, não quero surpresa. Meu novo recorde. Deixa eu ver o que você tá fazendo. Ela falou que você tava abaixo do pois, galera. Pois. Não, mano, não sei como deu bug. Galera do céu, foi muito bugado. Desculpe o atraso, mas porque eu entendi. Um dinossauro de 500 moedas. Não, 5 mil moedas. Bora tudo perto, tá falando.
Galera do céu. Eu acho que eu vou.